Sincronizando, galera. Vai ter jogo. Bora pra primeira partida das FT3. Não é custom. Diz que não é custom. Beleza, só fumacinha genérica. Quando veio pra mim, me deu dois tickets de gin de graça. Ô, louco. É louco, né, mano? Ô, louco. Os caras 10 caras querem me embebedar, tadinho. De falar que eu tenho F2 a... não é certa marca, falei. Eu tenho a nítida sensação de que eu acabei recusando um presente sem querer. Porque misteriosamente esqueceram justamente de água e café no treta. E eu devolvi. Olho, punch. Eu acho que era um presente e não quiseram admitir, tá ligado? E eu fui lá devolver o café ainda. Ué, você não tomou aquele café? O quê? Não, o café fechado lá, eu só devolvi o pacote no sábado já. Pessoas esquecendo o churrasco. Mas era um presentão, cara. Uma Né? oferenda aí pro nosso tributo. Sim, definitivamente não esqueceram a sacolinha lá. Vamos lá, pouca vida aí. Que tá tirando, conseguindo tirar do Anon. Mas assim, uma barra, cara. Com Punisher de 10, vai cantar. Não importa. Você Coisa vai que acabar levando um teste. o Anon aí não tá usando muito, né? Tipo, ele consegue o jab, consegue o Shoryuken, ele não cancela pra fazer combo. Mas não cancela, ele não cancela. É, tipo, ele não tá confiando muito no punch dele na hora de usar o FADC, sendo que ele fica Mas é isso. positivo no block. É isso. Mas é isso que. Por isso que eu acho que o Mago joga bem melhor que esse cara aí. Pois. Olha só, mas esse cara é muito ruim, mano. Se fosse o Mago, não teria levado o Slowpoke. Ah. Tentou agora, ele tentou o Liquid Jab, bom esperto. Ele tá vendo a stream, cara. Não dá Tá ouvindo a dica não, já. gente aí? Você que é um professor? Nossa senhora. É aquela Plasma coisa, né? Blade. Se eu puder ajudar na teoria, porque se depender de mim na prática, esquece. Não, Lulu tá você quase aproveitando matou aí. esse cara aí hoje, pô. Faltou uns combos. Se tivesse acertado os combos, teria matado. Não, assim, tinha feito uns 3x0, só de não dropar combo, na brincadeira. Teve um neutro ali que eu perdi. Teve toda a manteiga na Subiu! mão. Você é burro, hein? Tá, deixou de graça, Lu, e ainda levou. Não deixa ele alugar o triplex na tua cabeça. Samael, o que que não, por favor? Ele não perdoa, né, cara? Nem o Samael aguenta mais o Samael Kick, cara. Ele mesmo falou. É, Ele não, mesmo se ele não aguenta. falou, né? Se ele falou, é só um fato, não é um meme. Ei, olha o Ele splat. contou, cara. O que vem agora? Shoryuken. Não veio Shoryuken. Não, calma. Teve Shoryuken! Veio o Shoryuken. Opa! Não se faz Flamengo contra Akuma, meus caros. Cara, eu senti que ele deve ter quebrado qualquer. Acho que, como é o Unknown, né? Não é o Mago, acho que ele já é um usador de cheatbox. Ele deve ter destruído o botão É, do DP ali. acabou o botão do DP. Subiu! Não, tá aí, Bom, tá funcionando. subiu. Ah, não, tá usando o cross-up, daí tem o stick ainda. Completou, tem que andar gasosa, muito dano, difícil voltar, mas tá Ih! sem barra. DF2 tem mais range se você é o Lui Nogueira. DF2 Supremo. Vamos de parede então. Como é que você vai sair? Você mora aqui agora. Com calma, ele conseguiu sair, fez o sweepão. Dessa vez foi um mid, o Olha o punch no punch. borrador. É. E agora, 17 segundos, hein? Tentando sair do lowzinho. Torcendo pra não ter um rap. Opa! Nossa, deixou Ah! punir! E fez um air to Quase! air ali. Quase que ele erra. Quase que ele É. leva na boca. A ideia foi boa, né? Ele não quis levar a hand drive ali, ficou usando um monte de golpe que deixou a Akuma no ar pra dar low crush. Você tá tentando stepar esse sweep, cara. Não adianta. Não, Sweep esse é sweep é útil. home. Esse eu não tenho o que dizer. Olha o Paredão? splat! Eita! Olha ali! Ah, Ai, não! que Ui! gostoso. Quase fiz o combão ainda. Subiu. Subiu de novo. Fez o screw. Finaliza no running 1. 1x0, percebe? Puta 1 a marcada, 0 né? pro. Vai ter a. Como é que é? O novo Pegar um. protótipo, a 8 Belo. Ele vai vir perna de pau pra ficar mais alto ainda. Vai ficar metade do tamanho do T9. Lembrando, né? A gente fica zoando porque a gente não ganha no Léo Chaves, nem a pau. Nem a pau. Eu não É, consigo ganhar no filho dele nenhuma vez, mano. não. Pois é. Eu não tenho nem chance contra ele. Mas um futuro próximo, quem sabe, né? É, não. Quem sabe como é que é o Rush, não sei das quantas aí. Rush Cancel. Falando em Exódia, eu ia colocar. Eu tava fazendo aquele negócio de colocar o nome dos outros caras. Eu não sabia o que Subiu. colocar pro Mago Negro, porque Sharpo Negro não ia ficar legal, né? Não ia ficar bom. Eu queria colocar Summon School. Né, Chape Magício. Opa, Tá aí, Sharpo louco. Magician. Uma boa, Aí, ó. boa, boa, boa. Tá nessa.
cara dá de graça, né? O chefe dá de graça. Como é que é? Não, eu, cuidado, não usem código de contexto, hein? Conta de cara que tem. Ah, não, esse é o outro, pera, volta. Mais um Power Crush. Power Crush não é. Focus Attack. O nome certo. Subiu. Dá nem aí. Subiu de novo. Plus pra quem acredita. Tentou o parry ali, levou, só com delay. Muito difícil eu defender esses mix-ups infinitos aí de Akuma. Sim. O Hunter na final? Sim. Ou melhor, o técnica proibida. Yonão agora pode finalizar 2-0, hein? Tá com uma vantagem boa aí, tá com uma barrinha. Um Flamengo meio torto ali, começa o comeback. Mas é, FTC. Oi! Mondok. Ele tava com vida, né? Tu falou, ó, vou defender, vou abaixar aqui. Vou arriscar, Leque. Vou arriscar, Leque, porque se ele defender, de qualquer forma, ele ia punir com um out. Pô, falando em vou arriscar, o Sargento tava em Curitiba. Olha o combo. Tá. Ai, cadê o combo? Está indo, inclusive. Eita! Oh, é o Masha! Wake Up Super! Essa é a novidade. Wake Up Super. Cara, esse maluco joga demais, né, Mago? Como é que ele tá on fire se não viu o final da match, Mago? Tá com delay?